candidata Soraya Tronic. A expansão do crime organizado na Amazônia fez ampliar os negócios ilegais, incluindo a garimpagem, o desmatamento e crimes ambientais. Qual o seu projeto para combater o narcotráfico nessa ampla área de fronteira e qual o projeto para garantir segurança pública eficaz nessa região ampla? Olha, Fabiano, obrigada pela sua pergunta. E aí a gente volta para a questão da segurança pública, né? Segurança pública também teve cortes no orçamento e é um problema de todas essas regiões de fronteira. Uma das questões é dar autonomia para a Polícia Federal, tirar a política de dentro da Polícia Federal, inclusive mandato para o diretor-geral da Polícia Federal, um mandato não coincidente com o da Presidente da República. Isso é primordial para que os nossos órgãos de fiscalização possam trabalhar e não trabalhem a serviço de um governo, porque eles são órgãos de Estado. Aí nós temos dentro dessa região toda um problema de regularização fundiária muito grave. Precisamos avançar nesse programa de regularização fundiária para que a gente consiga separar o joio do trigo. Quem é que tem um trabalho ilegal? Quem é que comete exatamente essas ilegalidades? E quem é que trabalha de forma séria? Junto a isso, nós temos que reforçar a bioeconomia com o planejamento do uso do território, para que ele tenha uma boa ocupação. Então, essas medidas vão automaticamente auxiliar no combate ao crime. Então, e também estimulando o desenvolvimento sustentável e separando as atividades ilegais, que eu já mencionei, das legais, vai ser possível fazer um investimento adequado no combate a essas ações criminosas. Nós temos no Mato Grosso do Sul, e ele vai para a área do Mato Grosso, inclusive, que é o SISFRON, Sistema de Monitoramento de Fronteira. Nós tivemos aí na Amazônia casos de delegados da Polícia Federal que estavam investigando o desmatamento e eles caíram do dia para a noite por intervenções políticas. Isso tem que acabar. Portanto, é uma série de atitudes que nós, na presidência da República, teremos de tomar, atitudes corajosas para enfrentar toda essa criminalidade que está andando solta numa boa. E agora nós tivemos, Fabiano, uma notícia muito triste, que foi o desmatamento aí da Amazônia. No mês de agosto, explodiu em relação ao mesmo mês do ano passado. Foram derrubados 1.661 quilômetros quadrados da floresta, uma área que é do tamanho da cidade de São Paulo. Gente, isso é grave. Isso é mais uma das situações mais chocantes que nós temos visto acontecer no país. Cadê a fiscalização? Cadê a autonomia? Então, é muito complicado. Quando você tem um problema ambiental desses, e aí você não tem um combate sério, sabe, uma segurança pública estruturada, não tem uma caneta, quem dirá uma arma? Quem dirá munição, gasolina para as viaturas? A situação está muito complicada. Se o Brasil não acordar, Fabiano, para a realidade crítica que se encontra, você imagina o que nós vamos suportar nos próximos 4 anos. Eu vou te falar, é sério. Nós, como cidadãos, tomamos uma atitude, sabe, de simplesmente dizer um basta nas urnas. Depois, eu vou te dizer, eu estou rouca de tanto falar, Daniel, Fabiano e todos vocês. Eu estou passando a realidade, um compromisso aqui e uma radiografia que o país não costuma ver da boca de políticos. Tem que ter muita coragem mesmo para estar aqui enfrentando tudo que está acontecendo e os candidatos que estão liderando as pesquisas nos distraindo com brigas ideológicas que não vão resolver o problema da Amazônia, brigas ideológicas, guerra de retórica, tudo para distrair a população brasileira. Toda essa conversa fiada, eles não resolveram nos 20 anos de governo PT e tampouco agora nos 4 anos. Terminaram de afundar em relação à responsabilidade com a região de vocês. Portanto, está aí, nós sabemos dos problemas. O que nós vamos fazer? Nós só temos uma caneta nas nossas mãos, que é o voto. Enfim,
É isso que a gente pode dar para o povo brasileiro, Daniel, é uma opção, né? A opção que ele pensa que ele não tem ainda. Por quê? Porque está preocupado em sobreviver. Enfim, é triste entregar, depois eu estou aqui há 4 anos, votei a minha parte como senador, eu tenho feito. Mas quando a gente vê o Poder Executivo agindo dessa maneira, eu vou falar para você, eu fico assim chocada e muito decepcionada.